Olá, eu sou a Rosa Seligra do Monte Encanta e hoje a dica é imperdível, uma entradinha para comer de joelhos. Crocante por fora, derretida por dentro, servida com mel, pimenta do reino e torradinhas para acompanhar. Mais simples de preparar, impossível. Basta empanar o queijo inteiro, primeiro na farinha de trigo, depois nos ovos batidos e por último na farinha de rosca. Então, levar à frigideira com uma colher de manteiga e deixar dourar bem dos dois lados. Para tornar essa entrada ainda mais prática, você pode deixar o queijo pré-pronto, já empanado, e grelhar 5 minutinhos antes dos convidados chegarem. Depois, é só dar uma aquecida no micro de 1 minuto para servir bem quentinho. O contraste do doce do mel com o salgado do queijo, a maciez do recheio com o crocante da casquinha, dá uma explosão de sabores e texturas na boca que só provando para entender.